Olá pessoal, hoje eu vou mostrar um pouco da minha rotina pra vocês. Hoje é uma quarta-feira comum, de 11 de janeiro de 2023. Eu me acordei umas 4 horas na intenção que era 7, e aí não consegui mais dormir. Comecei a gravar umas 5 horas, pintei o cabelo e fui me expor à luz do sol. Porém não tinha sol, aí eu fui beber água e pintei o cabelo novamente. Troquei de roupa pra cumprir umas obrigações, depois tomei café com Mari, arrumei a cama, claro, ouvindo música. Também eu limpei o chão, depois eu vim tomar banho porque eu tô ficando na loja da minha irmã. Então, eu tenho que me arrumar cedo pra ir pra lá, né? Aí, já atrasada, eu me arrumei, normal. Costumo prender o cabelo, mas não prendi hoje, porque não deu tempo mesmo. Não consegui me maquiar, geralmente eu também não me maqueio. Enfim, tava aí natural e hoje tava fazendo muito sol aqui. Então, eu fui com sombrinha também. Gravei as plantas na frente de casa, que eu vi e achei bonitinho. Aí, eu vim pra loja com o Mário. Enfim, o resto vai ficar pro próximo vídeo mais bem explicado.